Ho, ho, ho! Feliz Natal a todos! Espetáculo! Boas pessoal, e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje que é dia de Natal, por isso boas festas e Feliz Natal para todos. E vejam só o que eu recebi no sapatinho. Mais um presente de um subscritor. Que espetáculo! O que isto é? Muito provavelmente vocês sabem, não preciso de estar a dizer. A única coisa que eu sei acerca disto é que tem 14 cm de comprimento e 3,5 cm de largura. Vamos então lá testar esta prenda e vamos lá ver como é que isto corre. Vai ficar mesmo aqui em cima. Aí está ele. Pode. Jesus! Pessoal, que grande estouraço! Uou! Uhul! Ina pá, olhem o que fez aqui ao tronco! Jesus, que espetáculo, meu! Deixei aqui também um medidor de decibéis mais ou menos a 2 metros e registrou 122.4 decibéis. Uau, que espetáculo, pessoal! Eu não estava mesmo à espera que fosse tão potente, mas também pelo tamanho que tinha, Jesus! Uma fumarada, Jesus! E bem, pessoal, foi então este o vídeo. Espero que tenham gostado. Mais uma vez, boas festas para todos e muito obrigado ao subscritor que me ofereceu este petardo. Foi espetacular! Se gostaram, então não se esqueçam, deixem o vosso like, comentem o que é que acharam, subscrevam o canal e até ao próximo vídeo!